Natalie, nada vai me acontecer. Mas por que continua fazendo isso a si mesma? Olha para você. Precisa parar com isso. Eu conheci a Michelle Mancini. Fizemos o ginásio juntas. Não nos falávamos há 2 anos. Por quê? Uma noite estávamos no meu carro. Michelle estava dirigindo. Naquela história sobre a iniciação da gangue do Farol Alto estava no auge. Ela quis fazer uma brincadeira. Então desligou os faróis e esperou o primeiro carro passar e piscar os faróis para nós. Quando alguém finalmente piscou, ela fez uma volta e começou a caçá-lo, piscando os faróis alto e rindo. Eu também ria no começo, mas então começamos a correr muito rápido. Eu queria mandar ela parar, mas eu não fiz nada. Então outro carro perdeu o controle e saiu da estrada. Ele tinha a nossa idade. Quando a ambulância chegou, ele já estava morto. A corte foi clemente com a gente. Só pegamos condicional.